Lindo, hein? Eu acho que se fecha esse gorro, Pri, ele fica, não protege mais a orelha. Eu consegui! Essa Jade tá uma pescadora. Outro, filho, outro. Vovó, você só fala vovó, é? Pera, tem que soltar primeiro. Volta, pera. Guarda essa massa aí. Vale, agora deixa a Catarina. Ah! Delícia do pai. Essa calça ficou muito engraçada. Senão eu vou dar a Catarina.